professora aqui. Eu separei umas perguntas lá no Instagram e vou mostrar tudo pra vocês. Eu reparei que eu fico o tempo todo falando do Kindle, principalmente lá no Instagram, porque eu uso muito mesmo. E aí eu recebo muitas mensagens perguntando. E antes eram umas coisas mais esporádicas e agora tá ficando mais frequente. Por isso eu resolvi fazer um novo vídeo sobre isso. Primeiro que o meu Kindle, ele é o Kindle décima geração. É um modelo básico, bem comum, enfim, não tem nada demais. E me serve bastante, se eu não me engano tem 8 GB e é muito mais do que o suficiente. Tá muito longe de lotar a biblioteca, o espaço, enfim, cabe muita coisa. Não é nenhuma questão isso, nenhuma coisa nem pra se considerar. Eu vou deixar o link desse aqui especificamente que eu comprei na Magazine Luiza, se eu não me engano foi mais ou menos R$300. Eu acho ele ótimo, talvez eu gostaria de ter comprado branco, mas o preto também tem seu charme. A bateria dura mais ou menos um mês, agora que eu tô lendo muito mesmo. E dá pra deixar no modo avião, dá pra tirar. Esse aqui, sincronizar, é quando você lê no aplicativo e depois lê aqui no Kindle pra deixar tudo igual. E tem outras configurações. Uma pergunta que já colocaram lá na caixinha na hora e depois eu tenho medo de esquecer de falar, é que o brilho é ajustável. Então, se você quer ler de noite, dá pra tirar o brilho e de dia você pode ajustar. Enfim, eu gosto de deixar assim. E quanto mais baixo, mais bateria dura. Como todo celular, né? Eu vou fazer tipo um breve tour aqui pelas funções, pelas configurações, para mostrar todas as utilidades que tem. Primeiro, o Kindle ele não é obrigatório que fique conectado à rede de Wi-Fi, você só precisa que esteja conectado para os livros chegarem na biblioteca. Depois que você que colocou os livros, você pode deixar em modo avião, que vai economizar muita bateria. Aqui em opções do dispositivo, a gente pode escolher se quer mostrar a capa quando você desliga a tela, o que eu acho muito legal. Você também pode ver as informações do dispositivo, como eu falei, o meu é a décima geração, ele tem 8 GB, das quais quase 6 estão disponíveis, enfim. Outras coisas aqui que não são tão úteis para esse vídeo. Você pode colocar senha no seu Kindle, isso muita gente não sabe, eu não vejo muita necessidade, mas é uma coisa legal de se dizer. Dá para reiniciar, zerar ele, redefinir, deixar ali padrão de fábrica. E tem aqui outras opções, opções avançadas. Umas coisas assim, quando você tá configurando, sabe? Eu acho que por agora não é tão útil como hora, tela inicial, biblioteca, economizador de bateria, tem muita gente que não conhece, enfim. Aqui tem umas coisas bem legais. Eu sugiro que quando você compre, você simplesmente comece a fuçar. Porque essa é a melhor forma de você descobrir as coisas, sabe? Uma coisa muito legal também é que você pode configurar todas as suas opções de leitura, exatamente o jeito que você quer ler. Isso você pode fazer aqui ou especificamente em cada e-book, e eu vou mostrar isso mais pra frente. Aí também tem outras coisas como idiomas e dicionários, você pode ver dicionário a cada livro que você lê, é só apertar e segurar, isso eu vou falar um pouco mais pra frente. Acessibilidade, controle dos pais, umas coisas assim que você tem no seu celular e que você já conhece, por exemplo. Essas são as configurações aqui do Kindle. Quando você liga, aqui vai estar os livros que você tem na sua biblioteca. E embaixo também tem outros livros que você pode comprar. Tem uma coisa muito legal, que é o que eu queria falar aqui nesse vídeo, principalmente, que chama Kindle Ilimitado. E é tipo uma assinatura que você faz, R$20 por mês, R$19,90, acho que é isso. E aí você tem acesso a milhares de e-books no Kindle. Então eu acho isso muito legal, apesar de que tem muitos livros que eu quero ler que não estão aqui. Eu ouvi dizer que é melhor para livros nacionais, então se você gosta de ler livros nacionais, enfim. Tem vários e-books, sim, que fazem parte do Kindle Ilimitado. Então veja bem, se você lê muito, aí você paga R$19,90, você pode ler quantos livros você quiser dessa sessão. É muito bom, de verdade, enfim. Você pode comprar o livro aqui, por exemplo, se eu quiser comprar... eu já tenho meu cartão na Amazon, então é só eu colocar aqui que eu comprei o livro e vai descontar do meu cartão. Mas você também pode baixar lá na Amazon, comprar lá no aplicativo da Amazon, no site, enfim, e ele já cai aqui diretamente se tiver conectado ao Wi-Fi, como é o caso do meu. Você também pode baixar livro de graça, que é o que eu vou ensinar agora. Baixar o livro de graça é muito fácil, eu já falei isso algumas vezes aqui no canal, mas eu vou mostrar de novo. Você vai num site que você possa baixar livros, eu gosto do Zlibrary e também do Lelivros, vou deixar aqui na descrição do vídeo. Esse Zlibrary, ele tem praticamente todos os livros que eu quis ler, não teve um assim que eu falei, fui procurar e disse que não tinha. Só um amigo meu que disse que me encontrou o livro que ele queria, enfim. Ele é muito, muito completo. Então aqui tem todos os livros, enfim, eu já li vários aqui. Ele meio que vai personalizando a sua experiência, sabe? Então vamos colocar, vamos dizer que eu queria ler esse aqui.
Então a gente vai baixar ele em modo EPUB. Antes, pra baixar livro no Kindle, você tinha que baixar em modo MOB, né? Acho que era MOB o nome. Hoje em dia você tem que baixar em EPUB. Legal. Já baixei o livro. Aí agora a gente vai vir aqui no meu e-mail. No e-mail a gente vem aqui e manda pro e-mail do Kindle. Vou mostrar onde que você vê o e-mail do Kindle. Pra achar o e-mail do seu Kindle, você vai lá em configurações, sua conta, e é aqui embaixo, ó, endereço de e-mail do Kindle. Aí você vai colocar o PDF do livro que você baixou e vai enviar o e-mail, só isso. Baixou, colocou como arquivo, né, como anexo do e-mail e manda pro e-mail do Kindle, é só. Só enviar. Então, por exemplo, ai, Maria, eu tenho um PDF da faculdade que a professora me mandou. Pode mandar pro Kindle? Pode. Pode mandar tanto PDF quanto você pode converter pra EPUB. E aí fica até melhor, mas PDF também. E aí, como o meu Kindle tá conectado à internet já, daqui uns segundos ele já vai aparecer aqui. Vou até deixar assim pra vocês verem. É só mandar o e-mail, tipo, muito simples mesmo. Baixa em EPUB. Manda por e-mail, pro e-mail do seu Kindle. O meu já tá até salvo no meu computador, no meu e-mail. Então é só colocar lá, anexou, mandou pro Kindle. Daqui a pouco ele aparece aqui. O livro já chegou aqui, é menos de um minuto, tá? Às vezes demora mais ou menos, enfim. E como esse modo de baixar é meio assim, digamos, pirata, ele fica sem a capa. Mas dá pra ler tranquilamente. E na maioria dos casos, quando você desliga a tela aqui, não sei se vai ser esse, mas sim, ele aparece a capa quando você desliga. Ele só não vai aparecer lá na biblioteca, e pra mim tá ok. Eu gosto muito quando aparece a capa do livro, é tipo muito prazeroso pra mim. É, não mostrei, né? Aqui é o botão de liga, aqui é carregar o Kindle. Essa capa que eu tenho, ela é magnética, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo também. Então, quando eu fecho ela, automaticamente desliga o Kindle, e quando eu abro, ela liga ele. Eu acho isso muito legal, de verdade. Então, vamos meio que ler um livro aqui agora pra mostrar o que, que você pode fazer com isso. É, eu vou abrir o livro que eu baixei mesmo. Vou mostrar como funciona pra ler aqui no Kindle. Tá, baixei o livro e tal, tá tudo certo. Como é que eu leio? Pra passar a página, você aperta na direita. E pra voltar, é na esquerda. Então, quando eu vou avançando, sempre na direita. E se por algum motivo eu quiser voltar, na esquerda. Eu vou falando conforme me vê aqui na cabeça, sabe? Não tem um roteiro. Mas uma coisa que eu acho muito legal que você pode ler é que você pode grifar. É só apertar, segurar um pouquinho e arrastar. Então, eu grifei todo esse texto. Além de grifar, eu posso compartilhar uma nota. Tipo, escrever uma nota, na verdade, né? Então, é só apertar aqui. Aí, eu coloco, tipo, ah, eu tive uma observação. Tive um insight aqui nesse trecho. Enfim, aí você pode salvar. E ela vai ficar ali, tipo... Por exemplo, essa é a minha primeira nota do livro e ficou número 1. Ou então, você pode vir aqui e excluir. Vir na nota e excluir. Beleza. Você pode apertar uma palavra específica. E aí você pode procurar na Wikipédia, você pode traduzir essa palavra. Ou você pode buscar no dicionário, caso você não saiba, enfim. Isso é bem útil quando você tá lendo um livro em inglês ou um livro que tem termos que você não conhece, só que você precisa estar conectado à internet para conseguir acessar o dicionário, o tradutor, enfim. Inclusive, eu esqueci de falar antes, mas quando você faz uma nota, ela fica lá salva, né? Vocês viram que fica um numerozinho. E depois você pode ver todas as notas que você fez nesse livro e você pode mandar por e-mail. Então, se você tá lendo, por exemplo, um livro que eu li... É, pra minha psicóloga, ela pediu pra eu ler. E aí eu fui anotando o que eu entendi, não sei o que, os insights que eu tive, pra gente conversar depois. Então eu fiz todas as notas. É super de boa de digitar no Kindle. E aí depois eu mandei pra ela. Então tem essa facilitação. Eu acho isso muito bom mesmo. Aqui em cima, se você clicar aqui em cima, ele vai descer esse menuzinho. Se você clica nesse A, quer dizer que você vai configurar a página, assim, configurar o livro, digamos assim. Então aqui é tipo... O espaçamento entre as linhas, você pode... Eu geralmente deixo sempre desse jeito. Você pode vir aqui em fonte, vai mudar a letra, vai mudar o tamanho. Você pode colocar em negrito, se você tem dificuldade para enxergar. A letra pode ficar muito grande, tá? Então, se você... Ah, eu não enxergo muito bem. Eu já vi gente que lê assim, tipo, bem grande. Geralmente, eu deixo em 5, eu acho que é suficiente.
mas enfim, varia aí de você. Também dá pra mudar o layout, se você quer ler de pé, deitada, as margens, espaçamento, tudo você pode mudar e deixar mais ok pra você. Aqui nessa parte de mais, você pode colocar o progresso de leitura. Geralmente, os livros que você baixa de forma pirata, digamos assim, não dá pra ver a página. Tipo, ah, você tá na página 1, página 2. Você vê a posição no e-book. É como se fossem as páginas no e-book, só que veja que a tela do Kindle é bem menor que a tela do livro, geralmente. E aí você também pode aumentar a letra, ou seja, quer dizer que você vai ter mais páginas, isso que é uma posição. Isso aqui é uma posição, isso aqui é outra. Então é comum que o livro tenha, tipo, 3 mil posições, entendeu? É uma forma de você ver o seu progresso no livro. Pra mim é bem tranquilo, geralmente eu deixo em posição no e-book, ou tempo restante no capítulo, ou tempo restante no e-book. Geralmente posição no e-book mesmo. Ainda naquele menuzinho, você pode vir nesses pontinhos, nesses tracinhos, e aí você consegue pular para outras partes do livro, de acordo com o que o leitor colocou, então a capa, créditos, partes, enfim. Se o livro é dividido em capítulos, por exemplo, geralmente vem para cá. As notas que você fez também vão aparecer aqui, os destaques, ou seja, as partes que você grifou também vão aparecer aqui. Então é muito bom, porque é fácil de achar, sabe? Então, se você estiver lendo um livro para aprender, geralmente eu grifo os livros assim, ou uns trechos que eu gosto, ele vai aparecer aqui facilmente, sabe? Então, você pode chegar lá no final do livro e ver todos os trechos que você grifou, todos os trechos que você fez alguma nota, sabe? Tá vendo? Apareceu aqui, isso é bem legal. E tem muita gente que não sabe porque o Kindle, gente, é uma coisa assim, é vivendo e aprendendo, sabe? Sempre tem alguma coisa que você não conhece, é muito comum. Também tem isso aqui, que é tipo marcar páginas ou marcar uma página inteira que você gostou, sabe? É tipo, vai sinalizar isso aqui, entende? Tem gente como eu que tem um aplicativo e tem o Kindle. Às vezes eu leio no aplicativo muito esporadicamente, tipo, ah, eu tô com preguiça de pegar o Kindle quando eu já deitei na cama. Ou tipo, não tô com meu Kindle aqui. Então você vem aqui na setinha e vem aqui com sincronizar com a última página lida, que aí ele vai sincronizar o que você leu no celular ou no Kindle. Geralmente já aparece de primeira, mas se não aparecer você pode vir aqui ou então baixar esse menu e colocar em sincronizar. Eu já tinha mostrado, né, que aqui aparece o modo avião, o brilho, a bateria fica aqui e o nome do Kindle que eu não mudei, mas você pode mudar se quiser. Respondendo a pergunta que todo mundo faz quando se fala em Kindle é se vale a pena ou não. Eu acho que sim, é um investimento muito bom que eu fiz para minha leitura. Eu tava perdendo o hábito de ler porque eu não tinha dinheiro nem espaço para comprar todos os livros que eu queria. E o Kindle, ele é tão prático que ele resolveu isso, sabe? De verdade. Então, por exemplo, eu paguei R$300 meu Kindle e por muito tempo eu não comprei outro livro. Eu baixava da internet e passava pra cá. Então, no fim, é uma opção pra você economizar dinheiro. Por outra, você tem todos os livros que você quiser e economiza espaço. Por exemplo, eu não tenho uma estante, eu não tenho lugar no meu quarto pra ficar colocando todos os livros que eu quero ler, sabe? Eu ainda quero fazer uma estante, ainda quero fazer um lugar bonitinho. Eu gosto muito de ler livro físico, não é que eu não goste. E que o Kindle, que eu comprei o Kindle só por causa disso, sabe? Mas o Kindle também tem suas vantagens, é muito bom de ler nele. Ele é muito levinho, a capa pesou um pouco, mas mesmo assim eu acho que não tem 500 gramas. Super leve, então não incomoda pra ficar segurando, pra ler, enfim. Às vezes você tá lendo um livro pesado e algumas posições não ficam tão confortáveis. Ele cabe muitos livros, como eu falei, você pode levar numa viagem tantos livros que você conseguir ler. E a tela dele, não sei se vocês já viram, o Kindle ele é em preto e branco, ele não tem cor. Mas a tela, ela simula um papel. Ela não é uma tela brilhosa que incomoda os olhos igual o celular, sabe? Não sei explicar. Ela é meio fosca, não tem brilho e o brilho é controlável, né? Então fora que, tipo, a bateria dura muito, então você sempre pode ler, não sei, você pode ler offline. Gente, isso aqui é, tipo, muito bom. Eu acho que tem muitos benefícios mesmo, assim. E quando perguntam sobre o modelo a comprar, eu escolhi por preço. Então, eu acho que, pensando no mais barato, sinceramente, eu, Mariana, não vi muita diferença entre eles. Ah, é um modelo 10ª geração, 8ª geração, não sei o quê. Tudo bem que eu sei que alguns têm diferença de tamanho, têm diferença de iluminação, mas esse aqui, o 10ª geração, pra mim é perfeito e tá ótimo, serviu todas as minhas necessidades. E eu só compraria branco. Nossa, eu acho branco lindo. Mas esse aqui também é. Então, sim, o Kindle vale muito a pena, pelo menos pra mim.
foi um investimento gigante na minha leitura, até porque vocês veem aqui no vlog do canal. Eu leio quando eu vou pra faculdade, quando eu volto, quando eu tô na fila, quando, sabe? Então eu comecei a ler em todo o tempinho livre que eu tinha. E toda essa praticidade fez eu ler muito mais e firmar esse hábito de leitura, apesar de eu continuar gostando muito de ler livro físico. Então, acho que é isso. Acho que esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de curtir o vídeo, se inscrever no canal, me acompanhe nas redes sociais, principalmente no Instagram. E era isso. Até o próximo. Esqueci de falar, mas se tiver alguma dúvida que eu não respondi e que você gostaria de saber sobre o Kindle, é só deixar aqui nos comentários que eu sempre respondo todos. Every time I know the truth.